usar para fazer esse vestido. A manga do vestido é uma manga 3 quartos, não é manga longa, não é manga curta. Nós vamos cortar duas vezes na dobra do tecido. A parte da frente nós vamos cortar também duas vezes e também na dobra do tecido. Tecido principal e forro. Ele é aberto atrás, abotoado atrás. Então, nós vamos cortar quatro vezes. Duas vezes no tecido principal, duas vezes no forro. Aqui nós temos cortados os dois painéis da saia, cujas medidas encontram-se no molde. Aqui nós temos a faixa que dará o laço. As medidas também estarão no molde. E por fim, nós vamos cortar o babado que tem ao redor do decote. O babado será recortado na dobra do tecido uma vez. E vocês observem bem que a dobra do tecido é o lado mais estreito do babado. Ele é mais curto na frente e mais comprido atrás. Então, nós cortaremos uma vez na dobra do tecido com a dobra com a parte mais estreita voltada para a dobra, mas vai estar marcado no molde. E nós vamos começar fazendo a barrinha do babado. A barrinha poderá ser feita uma barra comum, ou se vocês preferirem, podem colocar cianinha, uma rendinha, qualquer coisa que vocês achem que possa ficar bonitinho. É para vocês terem uma ideia. O babado é mais comprido aqui atrás, como vocês estão vendo, foi feita uma barrinha simples nele. E aqui na frente ele é mais curtinho. Foi isso que eu disse para vocês, que a dobra do tecido deverá ser do lado mais curto. Nós vamos fazer a barra desse babado. Aqui está ele aberto, tá dando para vocês verem inteiro, né? Parte das costas, parte da frente e o outro lado da parte das costas. Você vai fazer a barrinha do lado reto. Então, você vai virar uma vez meio centímetro, virar mais uma vez meio centímetro. Ou colocar uma cianinha, uma rendinha, um pompom aqui do lado direito e depois virar. Nós vamos deixar o passo a passo para cianinha e pompom aqui embaixo na descrição do vídeo. Então, nós vamos começar fazendo essa barrinha. O que nós vamos fazer nesse babado? Aqui no final das costas, que é a parte mais larga, você vai virar meio centímetro, virar mais meio centímetro, costurar. Para fazer este acabamento aqui, olha, você vira e costura dos dois lados. Então, do outro lado a mesma coisa. Depois de feito esse acabamento, então, você vai fazer a barrinha. Fez a barrinha, você vai passar dois fios de franzir aqui na parte que é curva e reservar. As faixas de amarração. Você vai dobrar desta maneira, direito voltado para o direito. Vai costurar aqui uma ponta, costurar até o final, virar para o lado direito. Faremos isso nas duas faixas. Um lado ficará fechado, o outro lado aberto, que é o lado que nós vamos embutir na lateral do vestido. Sainha. Nós temos aqui um painel para as costas, um painel para a frente. No painel das costas, nós vamos fazer uma carcela de cerca de 10 ou 12 centímetros, dependendo do tamanho. Vamos passar dois fios de franzir de cada lado. Na parte da frente, nós não temos carcela clara, então vamos passar só os dois fios de franzir. E não vamos fazer essa barra agora, porque a saia será costurada com a pala aberta. Depois que nós fecharmos tudo, é que nós faremos, então, a barra da saia. E vamos costurar a pala. Parte da frente, parte das costas. Cava das costas, voltada para a cava da frente. Alinhamos os ombros
e vamos costurar. Faremos isso tanto no tecido principal quanto no forro. Nós fechamos os ombros do tecido principal, fechamos os ombros do forro. Abrimos a costura, passamos a ferro. Nós vamos agora começar a colocação da manga. Na manguinha, vocês vão encontrar uma anotação de onde começa e de onde termina o franzido. Então, vocês vão passar um fio de franzir 2 centímetros abaixo da margem, que é a área que nós vamos franzir. Vocês vão fazer uma anotação nessa manga. Aqui da costura lateral para dentro, vocês vão fazer uma marcação de 1 centímetro. De um lado, 1 centímetro do outro lado. Aqui nós temos a cava. Direito da pala, direito da manga. Você vai alfinetar. Alinhamos ali lateral com lateral. Vamos vir alfinetando até chegar na marcação que nós fizemos, que é onde começa a linha do franzido. Colocamos um alfinete aqui, vamos pegar o outro lado e fazer a mesma coisa. Alinhamos lateral com lateral, alfinetamos. Até a marcação, que é o finalzinho aqui do franzido. Agora, nós vamos pegar a linha do franzido. Puxamos. E vamos franzir até que ela chegue no tamanho que nós precisamos. Chegou no tamanho, você vai enrolar o fio ao redor do alfinete, distribuir esse franzido, alfinetar esse restante aqui na cava e costurar. Costurar o que usando 0,5 centímetro de margem de costura. Aqui está, está costurado. E vocês vão costurar isso, e isso aqui agora é importante. Nós fizemos a marcação de 1 centímetro. Vocês vão costurar essa manga deste centímetro até a marcação do outro centímetro. Ou seja, ela está aqui 1 centímetro sem costurar. Pala e manga separados, tá bom? 1 centímetro para dentro costuramos. Chegou aqui na marcação de 1 centímetro, paramos. Retrocesso tanto aqui no final quanto no começo da costura. Agora nós vamos colocar o forro, depois que nós costurarmos a outra manga, evidentemente. Nós estaremos com ele dessa maneira, com as duas mangas costuradas. Então, o que você vai fazer? Direito do tecido principal, parte da frente. Direito do forro, parte da frente do forro. Vamos alinhar. Vamos colocar a manga para dentro, dessa maneira. Alinharemos agora costura do ombro com a costura do ombro. Vamos alfinetar este forro aqui na manguinha que nós já costuramos usando 0,5 centímetro que eu falei para vocês. E muito importante, a marcação do 1 centímetro você vai obedecer aqui também. Chegou na marcação de 1 centímetro. Você vai começar a costura nessa marcação, costurar ao redor da cava toda, segurando o forro no tecido principal. E aqui na nossa marcação de 1 centímetro, você vai parar.
Esse sistema que eu estou mostrando para vocês é uma maneira de embutir a manga, é a maneira que eu acho que fica mais simples de fazer. Você pode fazer esse tipo de embutimento de manga em qualquer manga. Ela pode ser franzida, pode não ter franzido, por isso eu estou mostrando para vocês esse sistema. No decorrer agora do vídeo, vocês vão ver como é simples. Então, o que eu vou fazer? Eu vou costurar a outra manga e vou costurar o forro da maneira como eu disse para vocês. 1 centímetro, costuro, paro 1 centímetro antes de terminar. Eu quero esses 3 tecidos aqui soltos. Tecido principal da pala, forro e a manga. Costuramos as 2 cavas, como eu disse para vocês. Olhe, parte das costas, parte das costas. Parte da frente, parte da frente. A manga está aqui dentro. Eu vou aproximar agora, porque eu quero que vocês entendam muito bem o que foi feito aqui, porque vocês não vão ver isso em outro lugar. E eu quero que vocês entendam bem, porque não é uma maneira difícil de você embutir a manga, e é uma das maneiras, quase que a única maneira, que você consegue embutir qualquer tipo de manga sem dificuldade. Nós temos aqui uma das laterais da pala. Então, nós temos o forro, o tecido principal, o centímetro que nós deixamos aberto aqui, e entre o forro e o tecido principal, o centímetro da manga. Deu para entender, não é? Você vai fazer esses piques desta maneira a partir de onde você começou a costura. Não faz para fora. Da costura para dentro, você vai fazer esses piques. Neste caso, nós vamos colocar o babado aqui no decote. Então, nós só vamos costurar a cava, nós não vamos costurar o decote. Este daqui é o centro das costas. Nós estamos aqui com o forro, tecido principal. Nós vamos fechar o centro das costas dos 2 lados. Virar para o lado direito e passar um zigue-zague segurando a pala. Eu passei o zigue-zague antes, por isso que eu estou mostrando para vocês assim. Eu vou no embalo, acabo fazendo as coisas antecipadamente à hora de fazer. Então, depois que nós costuramos o centro das costas, viramos para o lado direito, nós estaremos com a nossa pala dessa maneira. Passei um zigue-zague segurando o forro no tecido principal, só para que ele não se movimente. E nós vamos agora, então, colocar aqui o nosso babado, que nós já fizemos o preparo prévio. Nós temos aqui a nossa pala já semi-pronta, está forrada, a manga costurada, como eu disse para vocês. Estamos com ela do lado direito, o lado direito voltado para nós. Marcamos o centro da frente. Coloquei um alfinetinho aqui marcando o centro da frente. Este lado é o lado que vai se sobrepor ao outro para o abotoamento. Sobrepus um ao outro, marquei aqui do lado, que será a parte de dentro, coloquei um alfinetinho também. No babado, nós passamos 2 fios de franzir e vamos franzir. Eu, em extensões pequenas assim, eu passo 1 fio só. Mas se você não tem prática, passe os 2 fios, tá bom? Passamos o fio de franzir. Aqui nós temos o centro do babado, aqui nós temos o centro da nossa pala. O que nós temos que observar aqui? Primeiro, ele vai ser colocado dessa maneira como vocês estão vendo. Nós vamos costurar esse babado aqui e depois colocar um viés. Direito do babado, direito da pala. Este lado, que é o lado que vai ficar sobre o outro no abotoamento, deste lado vocês vão colocar o babado alinhado no centro das costas. Então você vai alinhar, alfinetar, vai vindo alfinetando aqui bonitinho. Este outro lado, aqui nós marcamos onde vai estar o final deste babado, que ele se sobrepõe no abotoamento.
Então, deste lado, o babado terá que chegar só até aqui. Isso é importante que vocês observem, porque se você colocar o babado todo, um se sobrepõe ao outro, fica muito estranho, tá bom? Não fica muito bonito. Então, agora nós vamos alfinetar bonitinho o nosso babado aqui e vamos fazer uma costura segurando o babado na nossa papa. Depois disso, nós vamos fazer o acabamento com viés. Nós temos, então, o nosso babado colocado. Nós colocamos, da maneira como eu indiquei, uma das partes, que é a parte que vai ficar por cima no abotoamento. O babado vem até o centro das costas. A outra parte, que é a parte que vai ficar embaixo, o babado vem só até onde a outra se sobrepõe. Ela fica dessa maneira depois. Depois de abotoado, o babado fica unido desta maneira. É nessa posição, vocês podem observar o que eu disse para vocês anteriormente. Ele é mais estreitinho aqui na frente e vai abrindo para o lado de trás, ficando mais largo. Costuramos, refilamos, tiramos o excesso do tecido aqui, deixando cerca de 4 ou 5 milímetros. E vamos agora colocar o viés. Vocês vão fazer para todos os tamanhos um viés com 4 centímetros de largura, por comprimento suficiente que dê para colocar no decote. Nós vamos virar para o lado avesso e vamos costurar esse viés pelo lado avesso. Eu normalmente começo a costura de viés pelo centro. Dobrado dessa maneira como vocês estão vendo, a parte dobrada para o lado de fora, vocês costurem esse viés de um lado ao outro. Você vai costurar, vem costurando. Quando chegar aqui, você vai cortar aqui o excesso e dobrar cerca de 1 centímetro, costurar com ele dobrado. A mesma coisa do lado de cá. Vamos costurar então para ver como é que viraremos. Uma vez costurado o viés, nós vamos novamente retirar o excesso de costura. Eu usei aqui o pezinho da máquina para fazer essa costura. Viramos aqui para o lado de baixo, como vocês podem ver, costuramos. Vai retirar o excesso e vai fazer pique. Nós temos aqui uma costura bastante curva, então nós vamos fazer piques aqui. Eu usei a tesoura de picotar. Se você não usar a tesoura de picotar, você vai fazer piques. Nós vamos agora virar esse viés para o lado direito. Então aqui, olha, viramos. E vamos então costurar para fazer o acabamento. Deixa eu pegar meu óculos, porque senão não vai dar para enxergar isso não. Nós vamos virar por sobre o babado dessa maneira e vamos costurar. Se você tem alguma dificuldade com isso, você dê uma alinhavada antes, que é para manter o viés sempre na mesma largura, para ficar bonitinho. Vamos costurando ao redor de todo o decote. Chegando aqui, a mesma coisa. Ele já está virado, o acabamento vai ficar pronto a hora que você virar o viés. E terminamos do outro lado, então, fazendo o acabamento do decote, que ficará perfeitinho aqui na frente e ficará perfeitinho aqui atrás também. Vamos costurar, então, esse viés para que eu possa mostrar para vocês como é que nós vamos costurar, fazer o fechamento da pala embutindo a manga. Feito o acabamento do nosso decote, antes de nós fecharmos a manga, que eu disse para vocês que a gente já ia fechar, mas não vamos não. Antes de fechar, nós vamos colocar a saia, tanto na parte da frente, quanto na parte de trás. Nós já preparamos a saia, na parte de trás nós fizemos uma carcela. Então, passamos 2 fios de franzir, vamos virar direito sobre direito, franzir primeiramente um lado
alinhar do outro lado, no centro das costas, a cancela vai ser sempre alinhada no centro das costas. Então, nós alinhamos e vamos franzir da cancela para lá. Do outro lado, a mesma coisa. Nós vamos alinhar e vamos franzir da cancela para lá até atingir o tamanho da pá. Vamos costurar isso apenas no tecido principal. Forro solto, vamos franzindo e costurando apenas no tecido principal. Na parte da frente não temos cancela nenhuma, nós apenas passaremos os fios de franzir então e franziremos até atingir também o tamanho da pá, costurando igualmente apenas no tecido principal. E nós costuramos então a saia, parte da frente e a parte das costas. Está costurado no tecido principal, o nosso forro está solto para que nós possamos dobrar e fazer o acabamento depois. Antes, contudo, nós vamos colocar a faixa de amarração. Nós temos aqui então a frente do vestido. O forro está aqui solto, aqui é apenas o tecido principal. Nós já fizemos a faixinha, está aqui. Esses lados aqui, um lado é costurado, o outro lado é solto, é aberto. O lado que está aberto, você vai colocar aqui cerca de 4 milímetros, 3, 4 milímetros para baixo da costura. Esta costura deverá estar virada para cima, não para o lado da saia, para o lado da pala. Então, nós vamos alfinetar aqui. De um lado, alfinetada, vamos alfinetar a outra do outro lado. Antes de eu alfinetar, eu vou dar aqui uma dica para vocês. Como é que a gente mede normalmente uma faixa para saber o tamanho que ela deve ter? Neste caso aqui, ela vai da cintura para trás, da lateral para trás. Ela está com o dobro do comprimento da saia. Vai dar aquela caída de laço que vocês viram nas fotos iniciais. Dá para você ter uma ideia que o dobro do comprimento da saia, aonde é que o laço vai cair. Então, através disso, você pode aumentar ou diminuir a sua faixa. Então, colocamos a outra faixa da mesma maneira. A parte que está aberta, nós vamos alinhar aqui cerca de 3 ou 4 milímetros para baixo da costura. Alfinetamos, costura virada para cima e podemos agora passar uma costurinha segurando a faixa aqui só para poder tirar os alfinetes. E aqui está, demos uma costuradinha aqui rápida. Você vai agora dobrar essa faixa aqui para dentro, para evitar que na hora da gente costurar a lateral, a gente costure a faixa junto. Bom, presa a faixinha aqui para a gente não costurar, nós vamos fazer então a costura da manga. Como vocês se lembram, nós costuramos a manga, deixamos 1 centímetro solto, forro e tecido principal. Nós vamos virar isso agora para fazer o acabamento. Então, estamos aqui com a parte das frente e a parte das costas. A primeira coisa que nós vamos fazer é fechar a manga. Então, você vai pegar aqui onde você deixou sem costura, você vira para baixo, vira o outro lado também para baixo. Qualquer insegurança, coloque um alfinete para segurar para baixo essas duas partes do tecido. Eu vou aproximar para vocês verem melhor. Vejam, aqui está a manga, a parte da frente, o forro, a parte do tecido principal, o forro. Dobramos essa parte que nós deixamos
sem costurar para baixo, dobramos a outra parte que deixamos sem costurar para baixo. Você não precisa colocar seu alfinete, tá? Eu tô colocando só para vocês verem que isso daqui deve ficar voltado para baixo. Do outro lado, isso daqui é a manga. Nós faremos a mesma coisa. Viramos tecido principal e forro para baixo. Prendemos ele aqui. Agora nós vamos alinhar a nossa manga e costurar a manga, obedecendo a margem de costura que ela tem e que foi o que nós deixamos quando costuramos a manga na pala, 1 centímetro de margem de costura. Esse é o primeiro passo, costurar a manga. Faremos isso, claro, dos dois lados. Costuramos a manga. Ela está assim. Agora nós vamos fazer o que nós sempre fazemos. Pegar forro. E aqui vocês vão verificar que nós temos, então, as duas partes do tecido principal, as duas partes do forro e o pedaço da manga que nós já costuramos. Você vai virar esse pedacinho da manga para dentro. Vamos alinhar aqui o forro. Tecido principal, vamos alinhar também. A única diferença do nosso método normal é que esse trechinho aqui da cava vai estar nesse momento aberto. Tá bom? Tá aqui, olha. Você vai virar essas costuras, as duas costuras para um lado só, alinhadinhas. Tá dando para vocês verem? Tecido principal, tecido principal, forro, forro. Viramos para dentro a costura da manga, vamos virar aqui para o mesmo lado, tecido principal e forro. E agora nós vamos costurar como sempre fazemos. Eu vou ampliar o ângulo de visão para vocês verem melhor agora no total. E aqui está, da mesma maneira como nós sempre fazemos. Forro com forro, tecido principal com tecido principal e vamos fechar. A diferença é que nós temos a manguinha aqui dentro, então nós vamos fechar isso aqui com o devido cuidado para não costurar a manga junto. E ela ficará embutida. Eu vou mostrar então para vocês costurado, para vocês verem como é que fica bem feitinho. Costurado, nós estamos então com ele assim, como é o normal. A parte de dentro, onde está a manguinha, vocês vão terminar de puxar esse trechinho, que é o final aqui da manga. Vamos fazer um pique aqui, tirando essa pontinha. E fazer o acabamento, eu sugiro que façam com o zigue-zague, porque o overlock a gente não tem uma visão muito perfeita de onde ele pega. Vocês poderão pegar a parte do tecido, do forro. Vamos passar aqui um zigue-zague. Vou mostrar aqui do outro lado que eu já passei. Cadê o outro lado agora? Tá aqui, olha. Vejam. Eu fiz o pique que eu falei para vocês, passei um zigue-zague. Vamos puxar para o lado direito as duas manguinhas. Depois eu passo o zigue-zague aqui na outra. Desta forma, nós estaremos com o acabamento interno. Dessa maneira, como vocês estão vendo, a manga embutida, perfeitinha. Acabamento externo, claro, também bem feitinho. Se vocês acharem que isso é muito complicado, não é. Mas se acharem, vocês costurem a manga da maneira normal, sem ser embutida. Existem outros métodos de embutir uma manga. Eu mostrei esse para vocês porque, no meu ponto de vista, é o mais fácil e o mais rápido. O método que se usa comumente é costurar com costura francesa.
Eu não faço isso em hipótese alguma. Costura francesa fica muito grossa e costura francesa em cava de criança em especial fica muito incômodo. Este método que eu mostrei para vocês, vocês podem usar para costurar qualquer tipo de manga. Sem franzido, com franzido, qualquer tipo de manga pode ser embutida dessa maneira. Por isso eu fiz questão de mostrar para vocês este método. Repetindo. Existem outros, tá bom? Existem outros. Eu estou mostrando o que, no meu ponto de vista, é o mais rápido e o mais simples. Muito bem. Então, agora, o nosso próximo passo é fazer o acabamento. E aqui cabe uma outra explicação. Eu passei overlock ao redor da cintura toda, tanto no forro quanto no tecido principal que está segurando o franzido da saia. Isso não é necessário. A costura não vai ser prejudicada se você não passar overlock ou zigue-zague. Eu passei porque, para mim, eu acho mais simples já virar na medida que o overlock me deixa a medida correta para virar. Mas overlock ou zigue-zague, evidentemente, vão gastar mais linha. Tem muita gente que não tem problema com isso, mas tem muita gente que tem. Então, para quem precisa dessa economia, eu já deixo claro que a sua costura não vai ser prejudicada se você não fizer esse acabamento. Isso vai ficar interno e não vai influenciar na segurança da costura. Tá bom? Bom, o acabamento nós já sabemos, viramos na mesma medida que nós fizemos a costura e vamos virar por sobre a costura que está segurando a saia. Alinhavar e costurar depois por fora ou fazer o acabamentinho à mão mesmo e pronto, com linha dupla para ficar mais seguro. Feito isso, casas de um lado, botões do outro. Fechado, como eu disse anteriormente para vocês, o babado se encontrará. Nós estaremos com as costas do vestido assim, você vai dar esse laço aqui para trás, então terá um laçarote aqui. Vamos dar assim rapidamente só para vocês verem. Dado de ponta cabeça, claro, vai ficar de ponta cabeça. E ele vai ficar dessa maneira. O que nós vamos fazer agora é colocar os botões, fazer as casas primeiro, colocar os botões. Vocês vejam, o babado atrás mais compridinho, na frente bem mais curtinho. Faremos a barrinha. Dobra e dobra, e faremos o acabamento da manguinha, também dobra e dobra. Aqui na manguinha, se você quiser colocar um babadinho miudinho do tecido, vai ficar bonitinho também. Eu não vou colocar neste caso, porque eu acho esse tecido já bastante forte. Eu acho que seria um exagero mais um babado aqui. Mas se você estiver usando um tecido mais discreto, fica super bonitinho. Tanto colocar babadinho aqui, quanto colocar um babadinho aqui também, miudinho, coisa de 4 centímetros aqui, tipo 3, 2,5 aqui. Informação final, então. Comprimento desse vestido é para ficar um pouco acima do joelho. Ele está com 61 centímetros, vai ficar com 59 centímetros depois que nós fizermos a barra. O comprimento do ombro ao joelho numa criança de 4 anos é de aproximadamente 58 ou 59 centímetros mesmo. Então, se você quiser fazer um vestido mais comprido, você deverá acrescentar o que você quer. Claro, se quiser fazer mais curto, que eu preferiria inclusive, porque eu acho mais bonitinho, é só tirar um pouco do comprimento que foi fornecido no molde. Bom, era o que nós tínhamos para hoje, então eu vou terminar o vestidinho para a gente ver pronto. Agradeço a todos o apoio e até o próximo vídeo.